galera, inacreditável, hein? O prédio veio ao chão. Ainda tem fogo no outro lado. Acho que o outro prédio vai cair também, viu? Pode ver que o da frente tá torto já pra frente, ó. Centro de São Paulo, aquele prédio invadido ali do lado da Polícia Federal antiga lá. O prédio inteiro pegando fogo aqui, ó. Olá, boa noite. Agora são 3 horas e 44 minutos pelo horário de Brasília. Nós interrompemos a programação para informar que parte de um prédio desabou em São Paulo, na interdição no trânsito entre a Avenida Rio Branco e a Rua Antônio de Godói, na região central de São Paulo. E o segundo corpo de bombeiros, são mais de 50 homens trabalhando no combate às chamas e 24 viaturas também auxiliam nesse trabalho. Um helicóptero também ajuda na ocorrência, então essas são imagens que vocês veem agora, foram gravadas há pouco tempo, né? alguns minutos atrás pela nossa equipe de reportagem. Neste momento aí você vê o desabamento de parte desse prédio. Desabamento na região da República, no centro de São Paulo. Incêndio esse que, segundo os vizinhos, começou por volta das 12.